Gostei desse. Trabalhado a beça ultimamente. Você sempre conhece. Foi batalhador. Na verdade, eu tiraria uma folga. Negra em Solis. Quando eu fazia patrulha, as pessoas sabiam o meu nome e que eu tava lá pra ajudar elas. Vamos nessa.
Isso foi bom.
Entrega de suprimentos. Vambora. Entendido. Suprimentos chegando, chefe. Essa doeu. Pedido de suprimentos confirmado. Cuidado aí!